Onde estamos indo, Clarinha? Viajar de avião, gente, olha o tamanho da hélice. Estamos indo pra Roma. Sai, olha o tamanho disso. O outro lá do Catar. Aqui, ó. A cabeça dele aqui, ó. Você viu? Olha lá, ó. Aparece, olha lá, ó. Ai, Olá, bonita, Helena? tô muito feliz. Bonita. Eu acho que eu tô mais animada pra ir no avião do que pra ir pra Roma. Opa,